Fazer agora o teste do inibidor de latidos. Tô com ele aqui em mãos. O cachorro tá ali latindo. Tô aqui no portão. Apertei ele e o cachorro simplesmente correu. Apertei de novo e o cachorro saiu. Então vamos ver essa distância aí. Tomar uma distância relativa. Vamos ver se ele ainda assim vai sentir o aparelho. O cachorro ainda saiu. É bem útil aí para quem quiser aí, um aparelho bom.